projeto Falar Dia é um programa televisivo criado em 2013 e em atividade até 2015 pelo aluno de Biologia da UTAD, Nuno Ponte, com o objetivo de divulgar a investigação e outros trabalhos que ocorreram e estão a ocorrer na área de ciências da vida e do ambiente, assim como projetos e iniciativas interessantes nas ciências biológicas e que possuem relevância. Em 2023, a parceria entre a UTAD TV e os alunos da Licenciatura de Biologia volta com uma nova equipa, com o objetivo de acender a chama criada pelos antigos membros. Como surgiu a ideia do Falar Bio? Falar Bio começou há 10 anos, há precisamente 10 anos, em 2013, e no Falar Bio surgiu de uma noite mal dormida, porque foi a pensar neste projeto. Nessa noite trabalhei muito a ideia. No dia seguinte de manhã apresentei ao meu colega, ao João Juan, que foi com quem comecei este percurso e trabalhamos em todas as vertentes do programa desde então, e apresentámos a proposta ao professor João Carrola. O professor João Carrola ficou agradado com a proposta de ser o coordenador científico do programa e muito nos ajudou em todas as dimensões do programa e da execução do mesmo. Inclusive, nesse mesmo dia, fomos aos audiovisuais da UTAD TV e acertámos o início do programa, e diria que passado 2 semanas estávamos a fazer as primeiras gravações e estava tudo a andar, e começou em 2013. Olá, hoje no Falar Bio vais poder assistir ao trabalho de estágio da aluna Mónica Oliveira. O primeiro objetivo era chegar à comunidade envolvente, porque sabíamos que a UTAD TV tinha esse alcance. A UTAD TV representava e filmava e transmitia, por exemplo, as reuniões, assembleias municipais, e sabíamos que tinha um alcance fora da comunidade académica, e esse era o objetivo. O outro objetivo era, de facto, valorizar aquilo que se fazia cá. Nós tínhamos histórias de colegas e de professores que, pelo seu mérito, tinham alcançado bons feitos com os seus trabalhos, ou prémios, por exemplo, prémios em congressos, prémios em revistas internacionais, prémios dados pelos pares, e nós queríamos dar esse valor. Houve aqui uma sinergia muito grande, mas o principal foi mesmo a satisfação daquilo que nós evoluímos ao tentar cumprir os nossos objetivos. Nós tentamos cumprir aquilo que eram as nossas metas, mas com uma evolução pessoal muito grande, que é aquilo que se vê no final e que se vê de fora. Espero que tenham gostado. O Falar Bio volta na próxima semana. E aquilo que eu vos desejo é que alcancem esse valor daquilo que vocês se propuseram, que tentem conseguir ganhar objetivos. Primeiro, os objetivos do Falar Bio, aquilo que são as vossas propostas para o Falar Bio e a maneira como querem transmitir a ciência, isso é o principal. Depois, que vocês, cada um de vocês, ganhe aptidões dentro da área dos mídias, dentro da área da ciência, e que obtenham uma rede de contactos interessante para vocês. Porventura vão fazer, se calhar, teses de mestrado, teses de doutoramento com alguns investigadores que vão entrevistar. Através de vídeos de duração 8, 10 minutos, a equipa pretende realizar diversas entrevistas, filmadas e editadas, de maneira a obter conteúdo de qualidade para a plataforma. Ao ouvir falar sobre este programa, fiquei bastante curiosa com o seu funcionamento, com o que poderia ser feito e abordado ao longo dos diferentes episódios. Achei que o programa tinha um conceito interessante para a divulgação de ciência. Olá, bem-vindos a mais um programa Falar Bio. Por exemplo, nós nem sempre temos conhecimento de tudo o que existe cá na UTAD, como as instalações, investigação, as equipas por trás deste trabalho que é feito, e com o Falar Bio poderíamos dar esta informação às pessoas. Além disso, o facto de poder entrar em contacto direto e conhecer pessoalmente os investigadores também foi uma coisa que me aliciou a entrar no programa. Esperamos que tenham gostado. Vemo-nos no próximo programa. Diria também que fazer parte destas atividades é bastante importante, não só a nível académico e profissional, mas também pessoal, porque nem tudo se aprende dentro da sala de aula. Além disso, gostaria de desejar boa sorte à nova equipa neste arranque do programa e que sejam bem-sucedidos. Este programa não tem só como objetivo divulgar aos alunos, mas sim a todos que estejam interessados, sendo Vila Real ou não, sendo docente, aluno ou em geral público.
O conhecimento científico não deve ser uma porta só aberta a certas pessoas, mas sim ao mundo, pois muitos aspectos relevantes da biologia têm importância. Fiquei muito, muito agradado com a ideia de um aluno propor, de facto, um programa diferente, e neste caso era o programa Falar Bio, que está um bocado relacionado com o curso deles. E eu aproveitei, de facto, a oportunidade para dar sempre apoio aos alunos, no sentido de eles terem as condições, de facto, que eles queriam para poder implementar um programa novo, o programa Falar Bio, para abordar um conjunto de temas relacionado com o curso, relacionado com a parte da flora, da fauna, a investigação realizada dentro da UTAD e com parceiros da UTAD. Estes alunos, quer de primeiro, quer de segundo ano, que se mantenham motivados, que mantenham e que continuem com a qualidade do programa, e que os próprios alunos de primeiro ano possam depois para o ano dar continuidade ao programa e eventualmente também convencer outros alunos para que o programa consiga de facto continuar e evoluir com programas diferentes e com temáticas cada vez mais interessantes, quer para os alunos, quer para as pessoas na universidade, alunos em geral e também para os docentes. Esperemos que tenham gostado e que fiquem aqui para acompanhar esta nossa jornada. Obrigada.